todos, eu sou a Ana Marinho e comigo tenho... Catarina. Clara. Ah. E este é o programa... Bam! Aqui vai a fofoca. Oh, Sofia. Continuando, o programa de hoje não é sobre... Ah, mas eu estou muito... Ana Sofia. É. Mas não é sobre... Olha como não vai avançar. Vamos definir os dois nomes. Há que eu diria os nomes. Eu sou a Ana, ela é Ana. E a outra Ana. Ana Sofia, Ana Catarina. Ana Sousa. Ana Sousa. Ana também é Gil. Acho que eu já não consigo. Sim, mas se não tens nome igual, já não consigo. Tenho Sofia. Pronto. Ah, ah, ah. Eu sou a Ana Sofia. Quatro melhores amigas e as quatro temos nomes iguais. Mentira. Nós somos o mesmo nome que ela. E nós vamos ter o mesmo nome. Eu tenho o mesmo nome que ela. E eu tenho literalmente o primeiro e o último. Olha, não vamos estar a discutir de nomes agora. Então, estamos aqui para falar. Se não é o meu nome, é porque vamos falar os nomes. Nós estamos aqui para falar do mês da leitura. Que agora é em... Março. Não, quando caso, sair foi em março, nós vamos gravar agora no dia 31, mas só vai passar em abril. Anyway, mês da leitura. Março. Março. Então. Março. Opa. Alguém está em casa? Vocês leem em casa? Vocês leem? Eu leio. Oh, cameraman, você leu? Eu leio. Claro que leio, então não leio. Claro. E vocês aí em casa também leem? Esperamos que sim, né? Esperamos que vocês também leiam, né? Eu leio muito importante à saúde. Eu gosto. Faz ganhar mais anos de vida. Ler faz ganhar mais anos de vida. Ótimo. Vamos viver até aos 100 anos, velhotas. E a biblioteca? O Bihoque. Biblioteca escolar da escola secundária da Lixa. Epá, eu adoro a biblioteca após a decoração dela. Ah, não, e tipo, a biblioteca... Este ano decorado muito alto. Tinha livros ponderados, só que a cabeça nos livros. Tipo, mano, qual foi o ser que decidiu colocar livros no teto? Que eu vi que eu dava com a cabeça nos livros. Tipo, eu li uma papel. Mas é, eu era fixe. Pau! Tens que ir lá. E depois tinha fitinhas da porta, tinhas contra as fitas. Farrapos. É tipo, não. Farrapos. Não gostei. Não, apenas não. Acho que até ficou bonito. Bonito ficou. Ficou boa, bonita. Ficou bonito. Temos essa ideia. Não, ficou bonito. Ficou. Bonito ficou. Mas ela já a minha testa com os livros. Exatamente. E tinha lá uma exposição. E tinha lá uma exposição de livros, onde tinha vários livros para... Inclusive Mulherzinhas, que eu estou morta por ler. Também eu. É da Porta Editora e o atual escritor. Não lembro. Eu sabia de escrever. Era. Ele tem um nome. Ah, mas aqui depois um livro. E há mulheres. Fomos depois do vídeo. Depois vai aparecer aqui. Agora. Vocês depois ficam com o gás. Temos aqui uma tela verde. E também. Exatamente. Espera, faz isso. Aqui. Mulherzinhas! Ora bem. Nós, durante este mês. O cameraman não está. O cameraman está ali a fazer as neiras. Continuando. Vamos continuar com o programa. Ora bem, o que é que nós, durante este mês, em Felgueiras, houve a Feira do Livro? É. A Feira do Livro. Acabará a dia 5 de abril, acho. 5? Sim, acaba. Acaba dia 5 e começa dia 25 de março. Começou neste caso. Começou. Pronto. Alguns alunos da escola foram lá. E 9 e 8º F. Exato. Da turma, com a professora Francina Santos. Nossa professora de português. Durante a Feira do Livro tiveram alguns autores com diferentes livros. Depois vamos pôr aqui fotos e encontrarmos na net. Sim. Ou se temos a professora. E só tirar uma foto. Temos que dar. Porque depois não temos a sala. Ah! Sabe o que estava lá na Feira do Livro que a Mariana contou? Before Tessa. Antes da Tessa. Ai! Oh! Livros que não são. E são piados. Não é isso. Bem, a Mariana tem uma boa. Deixa de tudo, deixa de tudo. Sem cheiro. Eu sei. Não é isso. Exato. Eu gosto da primavera. Eu tenho alergia a xinguim. Atim, depois logo xinguim. Atim. Ela faz os lábios. Nossa, alijaram-me! Ai, bicha! Cuidado contigo! Calma-te! Estás bem? Olha, estamos espaço, estamos aqui todos. Estamos aqui todas. Oh, a distanciamento social. Nós estamos a fazer um programa. Como nós, a maior parte já pegou Covid. Eu sou imune. Ai, eu apanhei. Olha, o grupo das Covideiras. O grupo das Imuneiras. Olha, o Covid não é nada de mal. Ai, olha. É um bicho. É uma gripe. Ah, sim.
é um bicho mau. É um bicho que te papa. Vai te papar, é um bicho papão. Tu ficas papado. Ficas papado. Não, é porque nós não. Livros. Então, não se esqueçam de ler. E fala aos filmes. Aos nossos ouvintes. Ouvintes? Queres ter os nossos ouvintes? Leiam. É muito importante que a Ana diz: faz viver, faz chorar. Faz chorar, sorrir. E quando o príncipe encontra a princesa, ou o príncipe encontra o príncipe, ou o príncipe encontra a princesa. Ela lê. Mas isto aqui também é só nos contos de fadas. Ai, mas eu não guardo alguma coisa assim. Não é que já. E o cavalo? Até o burro. Mas não, o ler faz bem a todos. Até o burro. Posso saber o que ler antes? E bem filmes, todos são os estilos de inglês. Eu leio. Esse dia já não acaba de ler a seleção. Quando vais tomar os gás ao braço, ui. Pode continuar. Não se esqueçam de ler, né? Mais. E traz mais anos de vida para cada um. Então leiam, eu leiam se têm que visitar livros indicados. Vamos falar a sério. Tá, eu acho que isto é tudo um mito, dá mais anos de vida, mas pronto. Yeah. Fonte confia que a net é. Fonte confia no pai. Confia no pai ou na mãe, neste caso. Confia na internet. Confia nos dois. Confia na fonte. Não confiem. Oh, Brandão, que eu passo a dizer isso. Não! O quê? Sai, que é isso? Ué, o Brandão vai escapar 8? Não. Ainda escorre o Brandão. Está aqui o Brandão. Ora bem, então, não se esqueçam de ler. Anda cá dizer mensagem. Não se esqueçam de ler. Dá mais anos de vida e. Super-herói! Vamos lá. Bye bye!